Eu sou o Marcelo Costa, tenho 32 anos, sou nascido e criado aqui em São Paulo. Comecei a recuperar o Ressavanar há cerca de 8 anos. Fundei a Associação Ressavanar de Defesa do Meio Ambiente e Cultura aqui de Carapicuíba. E nosso objetivo é incentivar cada vez mais a arte, a cultura, a educação ambiental para as pessoas da periferia, em especial as crianças. O projeto Ressavanar nasceu aqui em São Paulo, na maior cidade do país, a partir da necessidade emergente da gente articular novas formas de enxergar e interagir com a natureza. É emergente a necessidade de recuperar nossas nascentes, nossos rios, nossa natureza. Por isso que aqui nós, na cidade de Carapicuíba, uma cidade periférica, estamos recuperando uma área degradada de quase 20 mil metros quadrados a partir do plantio de mudas e muita educação ambiental. Contamos muito com o apoio da sociedade civil organizada a vir cada vez mais conhecer o nosso trabalho. E apresento a vocês hoje o dia do Plantar uma Árvore, uma organização, uma ação patrocinada pela iniciativa One Tree Planted, uma organização internacional que visa incentivar e colaborar aí com diversas ações de recuperação, regeneração, reflorestamento ambiental por todo o planeta. Been reading books of old, the legends and the myths, Achilles and his gold, Hercules and his gifts, and Spider-Man's control, and Batman with his fist. And clearly I don't see myself upon that list. But she said, where'd you wanna go? How much you wanna risk? I'm not looking for somebody with some superhuman gifts, some superhero, some fairy tale bliss. Just something I can turn to, somebody I can kiss. I want something just like this. Oh, I want something just like this. Oh, I want something just like this. I want something just like this. I've been reading books of old, the legends and the myths, the testaments they told, the moon and its eclipse, and Superman unrolls a suit before he lived. But I'm not the kind of person that it fits. She said, where'd you wanna go? How much you wanna risk? I'm not looking for somebody with some